E aí, como vocês estão? Tudo bem? Voltando à série Vencendo a Pornografia, nesse vídeo eu quero falar do egoísmo da pornografia. O quanto a pornografia é egoísta, o quanto o consumo da pornografia é egoísta. Se você não se inscreveu, já se inscreve no canal, já deixa o like. E é isso, vamos pro vídeo. Então, assim, eu já te começo com a pergunta: você já pensou nisso, né? Você já pensou o quanto a pornografia é egoísta? Toda vez que você consome pornografia, o único que tem um prazer momentâneo é você. A sua esposa, os seus familiares, o seu marido, ou sua namorada, o seu noivo, enfim, as pessoas ao seu redor, seus familiares, seus pais, todas essas pessoas, elas não têm nenhum tipo de prazer. Pelo contrário, elas são prejudicadas. Porque desde o momento que você começa a consumir pornografia, a gente já falou disso em outros vídeos, algumas coisas acontecem com você. A gente não vai entrar em detalhes agora. Mas, por exemplo, isso afeta as pessoas ao seu redor. Né? Nós falamos sobre ver as pessoas como objeto, nós falamos que você já começa a querer em todo tempo o prazer da pornografia, você quer em todo tempo se envolver com isso e acaba perdendo o prazer nas coisas simples da vida. Então a gente também viu o quanto a pornografia ela tem poder de alterar a sua identidade, de mudar quem você é de fato. Você começa a querer se envolver com o sexo pervertido, você começa a deturpar o seu conceito sobre o sexo. Então são inúmeros malefícios que a pornografia traz. Eu falei muito pouco sobre os malefícios mesmo, mas é só para você ter uma ideia do quanto a pornografia ela é prejudicial e ela afeta as pessoas ao seu redor. A pornografia ela tem esse poder de afetar os seus relacionamentos ao redor. Ou seja, então só você ao consumir pornografia tem prazer momentâneo. Por que momentâneo? Porque a gente sabe que ela pode te dar um prazer momentâneo, mas as consequências negativas são muito maiores. Então, assim, pense sobre isso, o quanto a pornografia é egoísta, o quanto você deixa de, por exemplo, desfrutar da intimidade com a sua esposa, onde ela também seria beneficiada, ela também teria prazer, e você acaba roubando isso dela para você ter um prazer egoísta, os seus filhos a mesma coisa, porque a partir do momento que isso interfere, isso muda quem você é. A pornografia consome, como a gente falou, muitas coisas na sua vida. A pornografia ela te suga, né, de várias maneiras. Isso acaba refletindo nos seus filhos, isso acaba prejudicando os seus filhos. Ou seja, mais uma vez, você vai ter prazer, só você e seus filhos vão ser prejudicados, né? A sua empresa vai ser prejudicada porque muitas vezes isso atrapalha a sua produtividade. Os seus amigos vão ser prejudicados. Cuidado com a pornografia, porque ela é egoísta. Então, por que que eu me envolvo com a pornografia sendo que ela é tão egoísta? Sendo que só eu vou ter prazer? Porque é muito mais fácil me envolver com a pornografia. A pornografia, além de ser egoísta, ela é um atalho para o prazer, né? Então, todas as vezes que eu quero ter prazer, é muito simples. Eu vou lá e tenho. Eu não preciso cultivar um relacionamento com a minha esposa. Eu não preciso de nada disso. É muito mais fácil consumir pornografia. Todas as vezes que eu quero o prazer do sexo, entre aspas, eu vou lá e eu consumo pornografia. Eu não preciso alimentar um relacionamento, eu não preciso cuidar de um casamento, eu não preciso de nada disso. Então, a pornografia, ela é um atalho para o prazer, mas ela gera consequências muito piores. Então, lembre-se disso. Não troque o prazer momentâneo da pornografia por o prazer de ter uma família, pelo prazer de ter um relacionamento com Deus, pelo prazer de ter um relacionamento saudável com as pessoas ao seu redor, pelo prazer de ser um bom pai, pelo prazer de ser um bom marido. Não troque a pornografia por isso, o prazer momentâneo da pornografia por isso, porque lembre-se, além de ela ser egoísta, ela é um atalho para o prazer, mas isso tudo vai trazer consequências terríveis na sua vida, as pessoas ao redor serão prejudicadas, tá? Então não deixe a pornografia te roubar dos momentos com a sua família, dos momentos dos relacionamentos ao seu redor, beleza? Espero que esse vídeo tenha te ajudado. Fica com Deus.